É isso aí, meus amigos. Estou aqui subindo a torre da igreja por dentro, né? Aqui é o canal Clécio Moto. Estou subindo a escada por dentro da Igreja Católica aqui na cidade de Itapetim. É para poucos. Essa é a primeira escada. Vou saber fazer o vídeo aqui subindo a primeira escada, o primeiro local, certo? Não é para todo mundo subir aqui, entendeu? Aqui ó, é o segundo andar da Igreja Católica. Vou subir mais, certo? Tem que ter coragem para subir aqui em cima. Aqui é outro local, tem uns armazenamentos, tem um sino. Olha aí, vou subir até lá em cima. Daqui a pouco tem mais vídeo. Vão acompanhando aí.